respeitando todos os filhos de mãe. Deus, renove esta vida matrimonial e santifique esses vossos filhos, para que experimente sempre, na companhia dos seus filhos que os rodeiam e desta comunidade, a graça do teu amor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai de amor e de bondade, abençoe essas alianças que esses vossos filhos tornarão a usar essas que recordam esses 50 anos de vida matrimonial. Nos momentos de alegria, foram presença da tua graça. Nos momentos de tristeza, foram presença do teu amor. Santifique essas alianças, Senhor, para que usando nos dedos, vivam com fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Espírito Santo. Amém. Não, tua mãe, não quer ficar noivo. Depois de 50 da manhã. Receba novamente esta aliança em sinal do meu amor e de minha fidelidade. Fidelidade. Em nome do Pai, do Filho. Espírito Santo. Amém. Vamos estender a nossa mão direita em direção a eles, a de vocês. Senhor, Pai de amor e de bondade, confirme o amor desses vossos filhos, que hoje, na presença desta comunidade, renovou este compromisso de vida matrimonial. Traga sempre paz para esta família, prosperidade e o teu amor pleno. E pela imposição de minhas mãos sacerdotais, pela fé destes meus irmãos que vieram, e minhas irmãs que vieram celebrar esta Eucaristia, eu renovo e abençoo a esta vida matrimonial. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Juntamente com esse casal, tem mais alguém de aniversário aqui? A irmã Emanuel fez ontem, pelo dom da vida dela, mais algum aniversariante? Vamos cantar parabéns para eles? Parabéns! Sobre vossos sonhos e vossos projetos. E logo no início deste ano, aliás, o primeiro dia, né, de trabalho de vocês, começou tarde. Abençoe-vos Deus, que é Pai, que é Filho e que é Espírito Santo. Amém. Aprendamos a viver na luz que é Cristo Jesus. Um santo dia, como esse sol nos aquece,
possamos aquecer a vida dos nossos irmãos e de nossas irmãs. Vamos em paz, na certeza que Ele nos ama e sempre nos acompanha. Graças a Deus.